Olá pessoal, salve Maria, salve Maria Santíssima. Aqui nesse vídeo, hoje eu vou trazer algumas razões para você não participar do Halloween como católico e como pessoa que também não é católica. Razões essas que envolvem questões espirituais. No que tange à questão da história do Halloween, essa festa se refere a uma antiga festa que se chama Samhain. Essa festa marcava a questão do término do verão e o início do inverno. As noites ficavam mais longas e os dias mais curtos. No dia 31 de outubro, eles acreditavam que os mortos, eles, por ser a noite mais, né, demorada, né, maior, eles acreditavam que os mortos passavam para a Terra, né, para conviver com os humanos. E aí eles faziam festas durante 3 dias, entre eles, o povo celta, ali na Irlanda, Escócia. Eles faziam festas, se fantasiavam para afastar aquelas entidades malignas. O Papa, na época, Gregório III, salvo engano, ele, o que é que ele fez? Ele fez que o dia 1º de novembro se tornasse o quê? O dia de Todos os Santos, para acabar com a paganização naquela época. E aí as pessoas argumentam, a Igreja Católica destruiu uma parte da cultura, queria destruir, na verdade, colocando um feriado santo relacionado aos santos dentro dessa comemoração aí. Mas não é que a Igreja Católica queria destruir nada. A Igreja Católica estava trazendo o quê? Traz, aliás, um sentido humano de pessoas reais, de pessoas humanas dos santos que aqui viveram, cristãos que seguiram Jesus, para dar lugar a uma festa que não tem sentido nenhum, que tem um sentido, simplesmente um sentido com base em elementos da natureza, que não condizem com nada em relação a algo real, mas algo que é realmente pagão, que não tem base nenhuma. E a Igreja Católica trouxe um tom de verdade e de sentido para essa festa. Esse é o primeiro ponto dessa história toda, histórico. Mas aqui vai algumas razões, a partir desse vídeo, para você entender porque você não deve participar de Halloween de forma nenhuma. Algumas pessoas que participaram se deram muito mal. E no final do vídeo tem algumas razões de padres, como o padre Paulo Ricardo, e também o exorcista bem famoso, aquele da Canção Nova, que ele fala a respeito de não participar de Halloween de forma nenhuma. O caso se passou na pequena cidade de Greenwich, Connecticut, em 1975. O corpo ensanguentado de Martha Moxley, de apenas 15 anos, foi encontrado no gramado de um condomínio com ricas mansões. Seu assassino a espancou com um taco de golfe e a esfaqueou no pescoço, arrastando-a por mais de 20 metros e deixando-a deitada em seu próprio quintal. Segundo relatos, Martha havia saído com suas amigas para uma festa de Halloween na casa de Tommy Skakel, sobrinho do senador Robert F. Kennedy, sob o qual recaíram todas as suspeitas, mas o caso só foi resolvido 23 anos depois, em 1998, quando Michael Skakel, irmão de Tommy, foi levado a julgamento e condenado. No ano de 2013, ele foi libertado da prisão sob fiança. No ano de 2014, época de Halloween, uma cena macabra se passou nas ruas de Loen Island. Um homem arrastou um corpo decapitado para fora de seu apartamento, deitou na rua e chutou a cabeça para outra calçada. Os que estavam ao redor acharam graça. Apenas uma brincadeira de Halloween. Mas, quando um curioso resolveu tirar o cadáver da rua, todos perceberam que aquilo era real. O corpo era de Patricia Ward, de 66 anos, que dava aulas na Faculdade Estadual de Farmingdale, em Nova York, naquela mesma noite. A polícia recebeu o chamado para outra morte. Derek Ward, filho de Patricia, havia sido atropelado por um trem. Logo tudo veio à tona. Derek, que sofria de uma grave doença mental, tinha assassinado sua própria mãe e se suicidado logo depois. O motivo é desconhecido. Vestido de bruxa, de não sei o quê. O Halloween é importante porque é perigoso. Os satanistas têm também o ano satânico. E o ano satânico começa no dia do Halloween. Não sabia, padre. Hoje você já sabe. Os satanistas celebram o início do ano satânico na festa do Halloween. Concretamente, na noite do Halloween, às 3 da manhã, que é a hora do demônio, contrária à hora da misericórdia, 3 da tarde, o satanismo é sempre o oposto do cristianismo, é sempre fazer o contrário. A missa satânica é a missa ao contrário, com as palavras ao contrário, com profanações eucarísticas,
coisas tão, tão tristes que é difícil falar aqui. Melhor não saber muito, mas é melhor saber que é muito mal e rezar. Então, o ano satânico começa com a festa do Halloween. Na noite do Halloween, às 3 da manhã, a hora do demônio, é a noite de todo o ano satânico em que se fazem mais sacrifícios humanos ao demônio. Se matam pessoas em honra de Satanás. Tem jovens que engravidam 7 meses antes do Halloween, com o único objetivo de sacrificar os seus filhos ao demônio na noite de Halloween. Padre, como é que o senhor sabe tudo isso? Testemunhos de ex-satanistas que se convertem ao catolicismo e que contam o que eles próprios fizeram. Então, um deles, eu postei até no meu canal do YouTube, era um ex-satanista da Venezuela, que se converteu, a história é muito bonita, se apaixonou por uma moça católica. E então, fez umas bruxarias para ver se conseguia ficar com ela. Mas não funcionava. Não funcionava. E ele se começou aproximando para perceber o que estava errado. Ele dizia, pela primeira vez, com as bruxarias, eu não consegui o meu objetivo. Pode ver. E ele se aproximou, a moça era jovem, penso que 16 anos. Ela rezava o terço de manhã e depois ia na missa e fazia a comunhão. E na tarde rezava mais um terço. E depois ele se começou aproximando, como se fosse um jovem normal e tudo isso, e começou indo com ela na missa de manhã. Mas houve um problema, um imprevisto, que ele não conseguia ficar dentro da igreja. Se começava transpirando, tremendo, tendo reações muito estranhas. Essa moça no início não percebeu que fosse o demônio e teve pena dele, começou rezando por ele. É? E ele se converteu e hoje é um grande missionário católico. E lá no vídeo, o vídeo que eu postei é um vídeo em que ele está falando aos pais da importância de não deixar os seus filhos participarem nas festas do Halloween. Por quê? Porque esse é o início do ano satânico e de algum modo você está como que incensando, jogando incenso para o inimigo. Você está... Pelos puritanos, que radicalizaram ainda mais aquilo que fez a Rainha Elizabeth, fizeram com que esses elementos católicos ficassem loucos e paganizados cada vez mais. É o que nós temos hoje com o Halloween. Ou seja, é uma cultura que um dia foi católica e agora vai se paganizando cada vez mais. Aí você vai dizer, tá bom, então se é um elemento cultural, se é uma coisa folclórica, não tem problema dos nossos filhos participarem, não é verdade? Bom, o fato é o seguinte, é que infelizmente tem problema sim. Alguns exorcistas que eu conheço, e eu digo bem claramente, eu não sou exorcista, mas eu estou me baseando no testemunho desses irmãos. Alguns exorcistas dizem que estas brincadeiras com demônios, feiticeiros, etc., têm sido, infelizmente, uma ocasião de contaminação para muitas crianças. Então, a gente não deve brincar com fogo. Aquilo que antes era um processo catequético e que tinha todo um contexto cristão, tirado desse contexto, tornou-se uma arma perigosa para contaminar os nossos filhos com a realidade demoníaca. Então, infelizmente, esse é o presente. O que, é que nós poderíamos, então, fazer com o futuro do Halloween? Bom, algumas sugestões. Aqui,